E aí, pessoal, então em termos práticos, o que que a gente vai fazer? Olha só, eu tenho as coordenadas cartesianas geocêntricas no meu imóvel, tá? Da minha gleba, x, y, z, coordenadas cartesianas geocêntricas no datum Sirgas 2000, época 2000,4, o qual utiliza aí como elipsoide o GRS 80. Então, eu tenho as coordenadas do vértice para coordenadas cartesianas geocêntricas. Então, eu quero converter essas coordenadas cartesianas geocêntricas em coordenadas locais no sistema geodésico local. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é o seguinte: é calcular o x, y, z médio. Então, primeira etapa, olha só. Primeiro, eu vou fazer o calcular a média das coordenadas. Então, x0. A média vai ser o x0, tá? x0 que é igual a x médio. Médio. Vai ser o quê? x1 mais y1 mais. Ou desculpa. x2 mais x3 mais x4 dividido por 4. Olha só. Se eu tivesse n vértices, seria n dividido n vértices. X seria x mais xn dividido por n, tá? Então, eu vou pegar e vou substituir esses valores, ó. X1 mais x2 mais x3 mais x4 dividido por 4. Esse valor aqui, tá, vai ser igual a 43,079,94 4, 9, 9, 9, 7, 5, tá? Esses são são os valores. Então, o valor médio, x0, basta você fazer, olha só. Este, mais este, mais este, mais este, dividido por 4. O y0 vai ser igual ao quê? O y médio, tá? É a média. A gente está calculando em x0, y0, z0, é a origem do sistema geodésico local, tá? Vamos supor que ele esteja aqui, ó, x0, y0 e z0, tá? Depois a gente vai converter isso daqui para φ zero e lambda zero. Então, vai ser o quê? Y1 mais Y2 mais Y3 mais Y4 dividido por 4. Então, eu vou pegar o quê? Olha só. Y do ponto 1 mais Y do ponto 2 mais Y do ponto 3 mais Y do ponto 4 dividido por 4. Vai me retornar, só para facilitar aqui a leitura, vai ficar menos 40. 69 952,07 8975. Isso aqui é metros, tá? Metros, ó. Metros, metros. O Z0, que é o Z médio, vai ser o quê? Z1 mais E2, Z1, mais E2, mais E3, mais E4, mais E3, mais E4, dividido por 4. Então, vai ficar este, mais este, mais este, mais este, dividido por 4. Resulta em menos 23, 51, 929,24,63,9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 ,
x0, y0, z0 em φ0, λ0 e h0. Então, conversão de coordenadas cartesianas geocêntricas em coordenadas geodésicas. Todas aqui em Sirgas 2000, tá? Então, já tem um vídeo, já postei um vídeo como realiza essa conversão. Então, tem que passar por aqui. O terceiro passo é o quê? É a aplicação da fórmula, olha só, da equação que tem disponível no manual técnico, né? No manual técnico de posicionamento de georreferenciamento de imóveis rurais de 2013, que o INCRA disponibilizou. Então tem lá e a gente expandiu. Então a equação que a gente vai utilizar, né, vai ser esta. Tá? Olha só. Ou você aplica esta equação aqui, olha só, e eu faço um produto matricial, ou você utiliza essa equação, né, essas equações aqui, ou essa, ou A1, ou A2, tá? Você pode utilizar essa também, só que aqui você vai ter que fazer aqui, ó, essa multiplicação matricial, depois essa daqui, ó. Tá? Aí você escolhe o que for melhor, mais cômodo para você. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou utilizar esta equação daqui, ó, A1. Certo? Então, vou pegar outra folha, tá? Na verdade, eu vou calcular o R. O R, vou calcular esse R, tá? Que é a minha matriz rotação. Então, vou copiar aqui, ó. Vou colocar aqui, ó, cálculo da matriz R. Então, R vai ser igual, olha só, menos seno da latitude. Ah, antes disso, qual que é o valor que deu aqui, olha só, fazendo essa conversão da, tá, x, y, z para lat long dá aqui, que é a latitude, fizer vai ser igual menos 21 graus 46 minutos 40,46 168 segundos. A longitude, lambda zero, vai ser igual 43 graus menos 43 graus 22 minutos 20,97 869 segundos. E H0, 904 6523 metros. Tá? Então, tenho esses valores. Agora, aplicando, né, essa matriz de rotação aqui, tá? Eu vou substituir quem? Olha só. Eu vou substituir φ0 e λ0, são as coordenadas o quê? Olha só, origem do SGL. Origem do sistema geodésico local, que eu fiz essa conversão, que é origem, tá? Um ponto P qualquer aqui, ó, calculado pela média, tá? Eu vou colocar aqui do ponto P, ó, P origem, tá? Substituindo, então, na verdade, vou copiar aqui para ficar mais fácil que depois vocês realizar essa aplicação. Fica seno de lambda zero, cosseno de lambda zero, zero, menos seno de φ zero, cosseno lambda zero, menos seno de φ zero vezes seno de lambda zero, tá? Cosseno de φ zero, aqui, cosseno de φ zero, cosseno de lambda zero,
Cosseno de φ zero, seno de lambda zero. E aqui, seno de φ zero. Então, olha só. Substituindo esses valores aqui, ó, latitude, eu substituo aqui, ó. E substituindo o valor da longitude aqui, eu consigo calcular essa matriz R, tá? Essa matriz R, tá? Considerando aqui com... Você vai ter que considerar, vai ter que fazer esses cálculos aqui e considerar o valor todo para não ter problema aí de arredondamento, tá? O valor que der, você coloca. Mas para ficar mais fácil para eu entrar com esses valores, tá? Eu vou colocar aqui deixa eu ver aqui. 4, 3, 4, 5, 6, 7. Olha só, eu vou colocar com 7 casos decimais, só que, olha só, quando você efetuar esse cálculo, faça com todas as casas. Eu só estou colocando com 7 aqui para facilitar a escrita, tá? Mas usar, vou colocar aqui, ó. Usar todas as casas decimais disponíveis, tá? Todas, usar todas as casas decimais disponíveis. Eu vou colocar com 7, mas faço com todas. Eu tenho 0,68 67386 0, aqui ó, usando aqui seno de φ zero menos seno de φ zero vezes cosseno de lambda zero. 0,269688 aqui 0,6750245 0,7269044 menos 0,25 4, 7, 8, 6, 7. Aqui, menos 0,63772545. Aqui dá 0. Aqui dá 0, 0, 0. 0,92862909. Menos 0,371, 0,098. Tá? Então eu vou pegar essa matriz de rotação, tá? E fazer o seguinte, ó. Então, a matriz de rotação eu tenho. Que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que fazer o seguinte, ó. Este elemento x de 1 menos x de 0. Eu tenho que fazer y de 1 menos y de 0. Tem que fazer z de 1 menos z0, tá? Então, se eu pegar aqui, né, eu quero calcular quem? Quero calcular o e de 1, tá? Vou fazer um exemplo. E de 1. Então, eu quero calcular o quê? E1, N1 e Z1. Que, na verdade, olha só, se aqui for a origem, é esse vetor de diferença, tá? Seria um E1, um N1 e U, tá? Seria esse a essas seriam as componentes desse vetor P0, M1. Então, considerando aqui, ó, E1, N1 e U1, eu tenho essa matriz de rotação, tá? Essa matriz de rotação calculada, tá? Essa matriz ela é calculada, olha só, em função da latitude φ zero e lambda zero, tá? Vezes o quê? Vezes, vou pegar aqui, ó, x de 1
menos x de zero, y de 1 menos y de zero, e z de 1 menos z de zero. Tá? Fazendo aqui para o ponto 1, eu tenho que, ó, eu tenho, então olha só, vou fazer o seguinte, essa matriz vai ser igual ao quê? Vou fazer de 1, P1, N1, U1 é igual a R, R vai ser 0, isso aqui vai ser constante, tá? 068, 6, 7386, 0,26, 96886, 0,67, 50245, aqui 0,72, 69, 0,44, menos 0,254, 7,867, menos 0,63, 77, 254, aqui 0, 0,9286, 290, menos 0,371, 0,098. Ressaltando aqui mais uma vez, pessoal, olha só, esses valores utilizem todas as casas decimais obtidos aqui. Não faça arredondamento. Eu arredondei aqui só para mostrar, para facilitar minha vida na hora de escrever, tá? Não arredondo. Vezes o quê? Quem que é o x de 1? Vai ficar o quê? X de 1, 43, 08, 049, 51, 55, menos o quê? 43, 07, 994, 49, 9, 49, 49, 9, 9, 1, 5. Tá? Então, fiz o quê? X do vértice 1 menos o x0. Então, x do vértice 1, 43, 08, 049, 51, 55, menos x de 0, que é o valor médio. 43, 07, 994, 49, 99, 15. 15 não, desculpa, 75, tá? 75. 7. 75. Então, repetindo o procedimento, tá? Eu tenho o quê? Eu tenho y de 1. Y de 1 é isso. Então, fica o quê? Menos 40, 69, 989, 40, 69, 989, vírgula 40, 92. Menos o quê? O y0. Y1, que é o y do ponto 1, menos o y0. Y0 é esse. Então, menos. Aí, olha só. Como já tem um menos aqui, então fica mais. Tá? 40, 69, 952, vírgula 07, 8, 975. Certo? É, a terceira componente é o quê? Z1, Z do ponto 1, menos o Z0. Fica o quê? Z do ponto 1,
menos 23.517 88,0582 menos o Z0, só que é menos, então fica mais, né? 23.51.929,246325. Então fica o quê? Fazendo essas contas, tá? Essa multiplicação, eu obtenho o seguinte resultado. Então, vou fazer essa multiplicação, né? Uma matriz 3 por 3 e uma matriz 3 por 1, que é um vetor, né? O E1, N1 e U1 vai ser igual, aqui já considerando com três casas decimais, tá? Mas quando você for calcular a área, você considera todas as casas decimais, não vai arredondar não. Por isso eu vou colocar com 5, vai. Não, vou colocar com 3, mas não arredondem, tá? Então daria o resultado 10,646. Aqui, tá? Metros. Aqui, 155,460 metros. E aqui, 8,561, tá? Metros. Então, essas seriam essas componentes aqui do vértice 1, tá? Fazendo esse, repetindo esse procedimento para todos os vértices, eu teria que, e arredondando, olha só, vou arredondar aqui para três casas decimais. Aqui o E2, N2 e U2 vai ser igual a menos 198,115 metros, menos 16,259 metros, e aqui o 2 é 12,442 metros. Então, o que que eu fiz? Olha só, eu peguei x de 2 menos x de 0, y de 2 menos y de 0, z de 2 menos z0, tá? E, né, fiz isso, coloquei 2 aqui agora e multipliquei pela matriz de rotação. Essa matriz de rotação permanece, é constante, olha só. Ela é constante, constante, porque a origem do sistema geodésico local não está mudando, então por isso ela é constante, tá? Isso aqui é constante também, ó. Tá? Constante. A única coisa que está variando são os pontos, são os vértices de interesse. Estou fazendo por M2. Depois, quando eu for fazer pro vértice 3, seria as coordenadas do ponto 3. Então, aqui o E3, N3 e o 3 seria, mais uma vez, também, olha só. Lembro o seguinte, que embora eu esteja representando aqui E de 2, N de 2 e U de 2, esses elementos são os componentes do vetor posição. Então, seria E2, N2 e U2, tá? É isso. Do E3, seria igual. As componentes seriam iguais a 61,728 menos 118,407 menos 13,617, tá? Metros, metros, metros. Tá? Pode colocar esse metro aqui para fora aqui também, não tem problema nenhum, tá? Só que você não pode esquecer a unidade. Então, E4, N4 e U4
seria igual ao quê? Olha só, a matriz de rotação, que ela é constante, que multiplica x do ponto 4 menos x0, y do ponto 4 menos y0, z do ponto 4 menos z0, tá? Vai resultar em 125,741 metros. Aqui, menos 20,793 metros. E componente U, menos 7,386 metros. Assim, pessoal, se eu quisesse evitar esses valores negativos, bastaria somar, olha só, vou até colocar em vermelho. Para evitar, vou colocar, para evitar, isso não tem na norma, tá? Mas ó, para evitar valores de N, E e U negativos, basta somar uma constante em cada componente, ó, em cada componente. Então seria o quê? Seria, por exemplo, ó, o E do ponto I mais o N do ponto I, o U do ponto I, que vai ser igual à matriz de rotação, não muda nada, tá? Que multiplica, isso aqui não muda nada também, ó, XI, YI, ZI, menos X0, menos Y0, menos Z0. Eu poderia somar uma constante aqui, ó. Você pode arbitrar de tal forma que não tem nenhum valor negativo. Então, eu poderia somar um E 0, um N. Vou colocar aqui, ó, K, tá? Para não confundir com a origem. Não, posso assim. Um E 0, um N 0 e um U 0, tá? Constante arbitrário. Tá? Você vai arbitrar este valor. Para quê? Para que não tenha nenhum elemento aqui negativo, tá? Então, pessoal, espero que tenham entendido, tá? O processo aqui, só recapitulando, olha só. Primeiro passo, eu vou calcular a média das coordenadas x, y, z. Tá? Vou calcular o ponto médio, que vai ser a origem do sistema geodésico local, tá? Ou sistema topocêntrico. Depois, você vai converter x, y, z do ponto origem do sistema geodésico local para coordenadas geodésicas. Então, tem esse prazo, tem esse vídeo, tá? Mostrando como faz isso. Depois, vou calcular a matriz de rotação. Essa matriz de rotação, olha só, ela é função da latitude e longitude da origem do sistema geodésico local, tá? Ela é função desses elementos. Calculei essa matriz que ela é constante, porque a origem não vai mudar do sistema geodésico local. Eu aplico, olha só, tem o E1, N1 e U1, né? Do ponto I. Então, para calcular essa coordenada, E, N, U, no sistema geodésico local, eu faço o quê? X do ponto 1 menos X da origem. Y do ponto 1 menos Y da origem. Z do ponto 1 menos Z da origem. Multiplico pela matriz de rotação, eu tenho esses elementos. Faço isso para todos os pontos, olha só. Para todos os pontos. Fiz isso para o M3 e depois faço para o M4, tá? Então, eu teria essas componentes, tá? Então, aqui eu teria um E3, um N3, U3, aqui eu teria um E4, N4 e U4, tá? E assim eu conseguiria determinar, né? Eu consigo determinar e as coordenadas locais no sistema geodésico local. A partir deste momento, olha só, eu posso utilizar o método de Gauss, que eu já gravei um vídeo sobre isso, e calcular a área da sua gleba e atendendo o que pede a norma do INCRA, né? A norma técnica, né? O manual técnico de posicionamento georreferenciamento de imóveis rurais de 2013. Tá? Então,
Era isso que eu queria mostrar. Espero que tenham entendido. Um abraço, até mais.